Boa tarde, flupenseiros. Bem-vindos à segunda edição da Flup Pensa. Nós começamos dia 3 de abril lá no Morro dos Prazeres e hoje estamos aqui para a banca de comentários aí dos textos que foram produzidos. Então, com a apresentação do BNDES e mais a parceria do British Council, da Rede Globo de Televisão, da Secretaria Municipal de Educação e SESI Cidadania Sistema Firjan, mais a parceria da UPP Social, da Secretaria de Estado de Segurança, da Coordenadoria de Polícia Pacificadora, da Biblioteca, Fundação Biblioteca Nacional e mais dos nossos parceiros lá do Morro dos Prazeres, o Galera.com e a Associação de Moradores de lá. A gente dá início agora a mais uma edição da Flup Pensa. Para essa edição, queria parabenizar vocês pelo envio dos textos, muito bacanas, muito legais, e a gente vai fazer aqui um comentário com o objetivo que a gente traçou lá no começo, de ir aperfeiçoando até que a gente possa chegar num texto bacana o suficiente e fazer a seleção daqueles que irão figurar no livro que a gente lançará na Flup em novembro deste ano, ok? Quando eu li os textos, eu não li pensando que daqui a um ou dois meses vocês vão ser os melhores do grupo de vocês. Eu li pensando no seguinte: eu quero que daqui a um ou dois meses vocês sejam competitivos no mercado. O escritor, ele é aquele cara que escreve, para e depois ele reescreve, depois ele reescreve, e depois ele volta ao texto e reescreve, reescreve. A isso a gente chama o acabamento do texto, tá? Se fosse um carpinteiro, um marceneiro, seria o polimento, né? Se você não faz isso, o texto fica cheio de aresta, etc. e tal. Por onde a gente começa esse polimento? Geralmente, todo mundo, não é só no texto de vocês, não, tá? Todos, tá? Primeiro, limpando todos os pronomes. Depois eu vou mandar isso para o Júlio por escrito, porque, de repente, vale a pena mandar por e-mail para vocês. Todos os pronomes que a gente puder limpar, tipo ele, ela... principalmente ele, ela, eu. Raramente a gente precisa usar eu, sabia? Se eu digo assim, eu estou aqui muito feliz, eu estou muito feliz de estar aqui, falando tudo bem, mas quando eu escrevo, fica muito melhor se eu disser, estou muito feliz de estar aqui. Esse eu é desnecessário. O próprio tempo verbal já diz que sou eu, então eu não preciso repisar. Tá? Outra coisa para a gente ver muito se é realmente necessário. Nesse, nessa, naquele, naquela, daquele, daquela. Muitas vezes não é e dá um ar muito amador ao texto. Se eu digo assim, aquela minha angústia estava acabando comigo. Não, a minha angústia estava acabando comigo. Ou melhor ainda, minha angústia estava acabando comigo. Depois, a questão do lugar comum. Lugar comum? O que é um lugar comum? É o tipo de expressão que a gente usa tanto, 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 que perde a força. A primeira pessoa que usou, ela tinha uma super força. Depois disso, ela começou a ficar fraquinha. Tá? E são muitos que a gente usa. Então, a gente tem... Por exemplo, aqui, olha, tarefa ingrata. Tarefa ingrata é... A primeira pessoa que escreveu isso, todo mundo disse, uau, que imagem legal. Só que, hoje em dia, se eu leio tarefa, eu já estou achando que tenho ingrata depois. Sabe? Então, esse tipo de expressão tira muito a força do texto. A vírgula é a respiração do texto. Tá? Como é que a gente vai aprender a usar vírgula? Eu acho que a melhor maneira, depois que o texto está pronto, poliu, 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 lê em voz alta. Na hora que você lê em voz alta, você vai perceber a respiração do texto. Você vai perceber quando ele está pedindo uma vírgula, quando ele está pedindo um ponto. Minha contribuição aqui é como leitor, apaixonado. Estamos invertendo, né? Assim, essa questão, invertendo o papel. Assim, eu quero ser representante de vocês aqui. Eu não sei como vocês andam com as leituras, se está em dia... Se a rotina diária não deixa vocês lerem com frequência, faltou um pouquinho dessa questão da leitura para vocês chegarem no entendimento na parte de texto, na parte de linguagem mesmo, de linguagem literária.
Uma outra coisa que eu percebi, que em alguns momentos, o que foi colocado no papel foi uma linguagem oral. Ou seja, algumas pessoas escreveram da forma que fala, da forma que comunica oralmente, da forma que comunica oralmente, colocou no papel. Uma outra questão também de jogo, para essa questão do desbloqueio, ou para adquirir ideias, é pegar jornais antigos, revistas, recortar título de matéria, e começar a brincar, recortar matérias, e começar a brincar com aquela situação daquela matéria, escrever em cima do que vocês leram, começar a brincar com os recortes de revistas, jornais, isso também ajuda muito a desbloquear e ajuda a ter mais criatividade. Quando eu olho para isso aqui, cara, quando eu vejo a diversidade disso aqui, em todos os sentidos, religiosa, raça, bairros, e quando eu leio os textos que saíram disso aqui, e assim, isso me dá uma felicidade. Sem querer, dentro desse dispositivo que foi proposto para vocês, eu acho que tem alguma coisa que permite que essa sala esteja cheia aqui, e não é de experiências fakes, entende? São de experiências sérias, de experiências reais, de literárias, de pessoas assim. Não é, assim, no primeiro momento, quando eu dizia assim, não é um projeto de cota literária. Entende? Não é um projeto de cota literária. Não é um projeto de... entende? Assim, da mesma maneira como a gente tem... é um projeto de identificação daquilo que está sendo produzido na periferia do Rio de Janeiro. Entende? Assim, e está sendo produzido de verdade. Eu vou falar de um outro texto de uma pessoa que foi o texto da Vivian, por exemplo. Assim. Eu tinha lido um texto antes dela, e quando ela entrou na história, eu disse, cara, não vai funcionar. Assim, por conta daquilo que eu tinha vivido naquele texto anterior dela. Assim, que era um texto bem escrito, com português correto, mas assim, não tinha pegada, embocadura alguma para fazer literatura. Entende? Assim, e, de repente, a história que ela fez era tudo tão poderoso, era tudo tão contemporâneo, era aquele bife acebolado de fígado, aquele bife, e são determinadas imagens que você percebe uma verdade do negócio assim, que assim, eu acho assim que eu procuro na minha literatura, que são bifes de fígado acebolado, entende, que determinam um determinado tipo de relação. Entende assim? Tem certas frases, umas certas coisas assim, que quando você acha isso, assim, você explicou 15 páginas num bife de fígado acebolado. Entende assim? E assim, eu achava que não ia sair um texto dali, daquela coisa, por conta daquilo que eu havia lido anteriormente. Assim. Não sei como será o próximo. Entende? Eu espero que seja daqui para frente, assim. Quando o escritor, ele... Porque, geralmente, o escritor, ele escreve para expressar, né, o que ele sente, ele quer comunicar. Quando ele escreve visando o que o povo quer ouvir, do jeito que o povo quer ouvir, ou seja, o que o povo quer ler, do jeitinho que o povo quer ler, com as palavras que o povo quer ler, porque tem isso também. Ele está, assim, se violentando, assim como artista? Ninguém escreve só para si. Quem escreve só para si, deixa dentro da gaveta. Se você está mostrando para o outro, você não está escrevendo só para si. Então, eu acho que você precisa procurar um grau, ainda que seja mínimo, de comunicabilidade. Porque, senão, você vai escolher um caminho de frustração terrível e sempre vai ficar naquela história do artista incompreendido. Puxa, ninguém me entende, ninguém me compreende. Eu sou um gênio, mas ninguém descobriu que eu sou um gênio. Sabe? Então, eu acho, sim, que é necessário, ainda que seja um mínimo de trabalho de comunicação, nem que seja para uma pessoa te entender.